Do Yuri na bola e sumiu! Está valendo! Billy já começa um retorno. Ele, camisa número 2, consegue e é tacleado. Já é parado ali na linha de 22 jardas. 23. Snap realizado. Mais uma vez o JP. Ele consegue escapar dos tecos, mas depois é tacleado, é parado. Consegue chegar até a linha de 35 jardas. Vai para o punch. Não, ele tenta a corrida, o JP ele vai direto, consegue o first down, ele avança demais, ele vai correndo, linha de 30, linha de 20, linha de 10, ele vai para end zone, touchdown, Brown Spiders! Bola em jogo, vai para o chute. Chute para fora, extra point não convertido. Lá vem, bola na linha de scrimmage. Snap realizado. Tem a primeira flag do jogo, mas vai pro passe. Favaro, 28, ele recebe, ele avança e vai até end zone para touchdown, Londrina Bristol Bags. Black Bristol Bags realizado. Yuri no chute. Lá dentro, ponto extra convertido. O snap, bola é fumble, bola viva. Bola viva, fumble, fumble, fumble. Uma pontuação. Snap realizado, Yuri, ele lançou novamente no Favaro. Ele recebe e vai para end zone para o touchdown, Londrina Bristol Bags! Quem sabe converter mais um ponto. Yuri vai pro chute. Lá dentro, ponto extra convertido. Julian na bola, vai para o snap. Ele vai pro passe, tem pressão, ele dá um chuveirinho, mas é parado. Santos, camisa 32. Mais um bom. Vem Yuri, ele dá a corrida. Edu, ele consegue um bom avanço, ele não foi tacleado ainda, está com a bola na mão. Agora é parado, mas bom avanço do camisa. Times alinhados, Yuri, mais uma vez corrida, mais uma vez boa infiltração da defesa do Bristol. Bola, mais uma vez entrega para o JP, mas a defesa do Bristol Bags já para ele novamente. Bom trabalho, mais uma vez essa defesa boa. Vai pro snap, Julian vai tentar o passe, ele consegue, interceptado! Santos, ele tenta avançar e é tacleado! Snap realizado, Yuri vai pro passe, tenta na end zone, Danilo, ele consegue para... touchdown, Londrina, Bristol Bags! Chute extra, Yuri, snap realizado, ele vai pro chute, o chute é bom, então 7 pontos, Black Bristol Bags. Tudo pronto, é segunda descida, segunda para 6, tem um motion, e Julian mais uma vez com JP, agora é parado, boa infiltração da defesa, snap realizado, Julian sai do pocket. Ele se mexe, joga pro JP do lado, ele consegue o avanço, consegue o first down, não derrubado, ele continua em pé. E é jogado agora pra sideline, grande avanço do JP. Agora a camisa 24 vai pro passe, Julian, ele consegue o passe e é parado, próximo à linha da end zone. Julian, ele vai pro passe, passe longo com o Tolesquinho. Touchdown, Brown Spiders! Tal. Snap realizado. JP, ele vai que entra até end zone. 2 pontos mais para a equipe do Brown Spider. Snap errado, snap alto, perigoso. Fumble é bola viva. Vamos ver quem fica com ela. Que doideira aconteceu ali, todo mundo em cima da bola.
Vamos ver o posicionamento da arbitragem. Fecha agora. Pulha. Ele vai pro passe. Ele tenta camisa 19. Interceptado mais uma vez, Julian. Célio, camisa número 1 dentro da... Snap realizado, Yuri vai pro passe, tenta o passe longo com Danilo, ele consegue a recepção. O BFPFA TV, mais uma corrida agora, perde jardas agora, Teco Furloz, bom trabalho da defesa. A equipe de Curitiba, Julian com tempo, bom trabalho da OL protegendo, ele vai pro passe, a bola sobra, e ele vai avançando, camisa número 81 até a endzone para o... Te dá o Brawl Spiders. Reis, camisa. Ó, o snap, ele vai pro chute. O chute é bom. Ponto extra convertido. Vem snap. Yuri foi sacado agora. Engolido agora. Snap realizado, Julian com tempo, chegou a pressão nele, ele consegue escapar do seu primeiro marcador, vai pro passe, consegue a conexão, mas é tacleado logo após. Teve snap realizado, ele vai passe, camisa 84, consegue o first down e depois é tacleado. Bom trabalho, vem o snap, é corrida, ele consegue o avanço e vai, chega. Conseguiu uma boa corrida aí. Snap realizado. Julian vai pro passe. Ele tem tempo. É interceptado. Mais uma de novo ele, Santos. Camisa número 32 do Leque Bristol Backs. É a... Posicionados vem snap. Yuri com o tempo. Ele se mexe. Ele sai do pocket. Corre sozinho. E consegue um avanço aí de mais. Oxa. Vem snap. Mais uma vez corrida. E agora, de novo, tacleado. Foga... Agora era o 44 na parede, Julian. Veio o snap. Ele vai com tempo, ele tenta o passe pro Tulesquinho. Consegue a recepção. Vamos agora. Vem o snap. Julian com tempo, com espaço. Ele vai pro passe longo, buscando o Tulesquinho. E o que que foi? Vamos aguardar a arbitragem. Parece que... Filhas, crianças... É, não fumem aqui na arquibancada do estádio, por favor. Lá vem o Bristol Backs, consegue o avanço e consegue o first down agora. Ó, snap realizado. Yuri com tempo, chega a pressão e ele é sacado. Chegou, eram dois em cima dele, agora o Brawl Spiders. Rapaz, snap muito ruim. O Yuri também não consegue pegar a bola vive e a bola acaba ficando com o Brawl Spiders. Quarterback, camisa número 11, pega a bola, ele mesmo corre, ele escapa do primeiro tackle, ele vai correr até a end zone, chegou próximo. Vem snap, snap alto, snap ruim, JP pega a bola e é parado. Field goal, ele vai pro chute. Pra fora! Arbitragem marca pra fora. Vem o ataque do Bristol. Zatti, ele mesmo vai com a bola ao QB. Ele consegue o first down. E é parado. Bom trabalho agora do QB. Snap realizado. Vai pro chute, Yuri. Mas o chute não foi bom. Chute pra fora. Não tivemos... flag em campo, não tivemos falta. Bola posicionada ali pelo Carlinhos. Vem o snap. Tulesquinho, ele tenta correr pelo lado esquerdo, mas é parado, sacado! Para os três pontos. Tem o snap, ele vai pro chute. Chute para fora. Não consegue o Fracário. Vem o snap. Yuri com tempo, ele tenta o passe, ele busca o Favaro, não tem flag na jogada, passe em... É o snap, snap ruim, Yuri vai pro chute, é bloqueado, é bola viva, a equipe
do Bron Spiders tenta pegar ela, mas ele vai tentar avançar e é tacleado, chega e é derrubado. Não. Vem o snap, ameaça Blitz o leque, ele vai pro passe com o Valdir na end zone. Para o touchdown, Bron Spiders. Vem o snap, snap ruim. E já é parado. Não consegue a conversão de 2 pontos a equipe do Bron Spiders. Vem o snap. Ele vai com passe, ele dá o passe pro Eduardo. Ele consegue a recepção, mas é tacleado, é parado, mas consegue o avanço. Vamos para... Ele vai para a formação Anderson, ele vai pro... Ele conseguiu um bom avanço aí agora. A equipe do Leque Bristol Backs e é... Touchdown! Londrina Bristol Backs. Mas a arbitragem está... A equipe vai novamente para o Sneak Zat, ele vai, consegue para o endzone e touchdown, ponto extra convertido do Londrina Bristol Backs. Vitória do Leque Bristol Backs. Que jogo sensacional quando o árbitro Carlinhos dá o final de jogo. Leque Bristol Backs consegue a vitória.